Bom dia na paz do Senhor Jesus Cristo. Aqui estamos mais uma manhã e desde já nós queremos lhe agradecer, é claro, né? Por você nos permitir estarmos aí adentrando na sua casa, no seu apartamento, quem sabe até no seu quarto, nesse horário, nesse dia ainda descansando um pouquinho, passando mais uns momentos aí para estar assistindo esta próxima programação que viria, que é a nossa. Programa Voz Missionária, neste canal que você estava aguardando. Mais uma vez aqui estamos para levar até você a palavra de Jesus Cristo. Esta palavra que transforma o homem e todos os dias nós estamos pregando porque nós temos uma ordem, nós recebemos uma ordem imperativa de Jesus Cristo. Não foi um convite e não foi uma pergunta, foi uma ordem. Então, todos nós que um dia aceitamos a Jesus como Salvador, nós temos este dever. E a Bíblia ainda diz, e ai de nós se não anunciarmos o Evangelho do Senhor Jesus Cristo. Sabe por que ai de nós? Porque quem conhece o Evangelho tem que anunciar que existe salvação, que existe o Jesus que cura, que existe o Jesus que liberta, que existe o Jesus que transforma o homem, às vezes jogado, às traças, jogado como monturo no lixo. E Jesus resgata este homem, e a Bíblia Sagrada diz que coloca ele assentado entre os príncipes do Senhor. E é por isso que nós estamos aqui nesta manhã, mais uma vez. Eu quero te convidar para você se alegrar. Programa Voz Missionária é um programa que traz Jesus. Jesus é vida, Jesus é alegria, Jesus é saúde, Jesus é prazer de viver. O homem que não tem Jesus, ele não tem prazer. O homem que não tem Jesus, ele pode ter muito dinheiro, pode ter todo o conforto que aqui o mundo vem oferecer. Mas existe um momento que este mesmo homem, que tem toda a fortuna, tem iate, tem fazendas, ele apela para outras coisas, para satisfazer os seus desejos carnais. Quando ele passa a aceitar a Jesus, a entender que Jesus Cristo é a solução para todos os nossos problemas e por fim nos garante a vida eterna, este mesmo homem com toda a sua fortuna, ele passa a dizer, o meu dinheiro não tem valor nenhum se não fora Jesus na minha vida. É por isso que eu sou feliz. Então, eu quero levar essa felicidade até você. Você pode não ser uma pessoa de posses, você pode não ter fortuna, você pode ser um assalariado, quem sabe até um gari, pessoas que varrem rua na rua, como eu encontrei, e quero mandar aí um beijão no coração de um irmão que eu encontrei no centro de Piracicaba, São Paulo. Que coisa maravilhosa! Eu estava passando no centro de Piracicaba, paramos o carro para comprar pão numa padaria, queríamos fazer um lanche na casa do pastor Henrique, e o caminhão da prefeitura estava passando no centro de Piracicaba, e de repente eu vi o gari da prefeitura ali juntando os lixos, trabalhando, e eu brinquei com eles, eu disse, Deus os abençoe, queridos! E aquele homem lá de cima do caminhão, vestido de amarelo, ele deu uma olhadinha e disse, você não é o pastor Reuel lá dos Gideões? Aquilo nos encheu de alegria. Eu disse, eu sou o pastor Reuel, rapaz, você me conhece? Ele disse, ô pastor, eu sou um Gideão missionário da última hora. Ele desceu do caminhão, veio correndo, me deu um abraço e disse, pastor, não pare nunca de pregar o evangelho, porque eu sou um gari, sou um varredor de rua, um colhedor de lixo, mas eu mando também a minha oferta para os Gideões missionários da última hora. Você entendeu a mensagem que Deus está falando? Você tem condição. Se você não faz, Deus está levantando os pequenos, pessoas que varrem rua, pessoas assalariadas, com o salário mínimo, que você sabe quanto que é o salário mínimo nesta nação. Mas Deus quer tocar no teu coração nesta manhã para você nos alegrar. Estamos agora adentrando no Natal missionário de fé. Mas a Bíblia diz aqui em São Marcos, no capítulo 16, e o verso 15, aqui está a ordem imperativa do Mestre. Ele está dizendo assim, ó, e disse-lhe, ide por todo o mundo e pregai o evangelho a toda criatura. É uma ordem de Jesus. Depois,
Você pode continuar lendo, você vai encontrar aqui que no versículo 17 está escrito assim, ó: e estes sinais hão de acompanhar aqueles que creem, e em meu nome expulsarão demônios. Quer dizer, vai tirar tudo que não presta. Esses espíritos de enfermidade, essas picuinhas de depressão, essas coisas que levam você a ficar isolado, às vezes, dentro de um quarto. Você que está me ouvindo agora, quem sabe você está passando por esse momento, e o dia está chegando e você está dizendo, hoje eu não vou sair do quarto, não tem prazer para nada. Olha bem, esses sinais seguirão aos que crerem. Esta alegria vai seguir aos que aceitarem a Jesus. Por isso, você tem capacidade de sair dessa, é aceitando a Jesus. E a Bíblia diz assim: expulsarão os demônios, falarão novas línguas. E tem mais, o versículo 18: pegarão em serpentes, e se beberem alguma coisa mortífera, não lhes fará mal algum. E colocarão as mãos sobre os enfermos e os curarão. Essa autoridade, meu querido amigo, é para mim, é para aquele que aceita Jesus, é para aquele que tem a autoridade de Jesus na sua vida. E nós chegamos aqui nesta manhã com esta autoridade para dizer a você que você não vai ficar nessa situação. Você vai levantar daí, você vai cantar o hino de alegria, você vai cantar o hino da vitória e você vai dizer: eu não sou mais aquela pessoa, eu não sou mais enfermo, porque você vai aceitar a Jesus como teu Salvador. Nós, os Gideões missionários da última hora, estamos atendendo esta ordem que Jesus está dando para nós. Ele deu para os discípulos, ficou para a igreja primitiva e continua até hoje, até Jesus voltar. No grande dia do arrebatamento, isso vai encerrar. Mas enquanto Jesus não voltar para buscar a sua igreja, nós vamos continuar pregando o evangelho. O que não pode acontecer é você ficar sofrendo, conhecendo uma saída. Deus nos colocou na terra para te dar uma saída. E a única saída para o homem, para a mulher, para o jovem, você, rapaz, que está me assistindo aí, talvez chegou da noite cheio de drogas, cheio de problemas, está com essa ressaca tremenda, você, homem, talvez está me assistindo, chegou do adultério, chegou do pecado, você está assistindo, está com a consciência pesada, mas eu quero te dizer, não deixe o diabo ficar te acusando, não. E esse mesmo Jesus que deu esta ordem para nós, ele disse que ele morreu na cruz do Calvário para perdoar o mais vil pecador. Ele está pronto para te libertar. Não importa se você é uma prostituta, está me assistindo, se você é um drogado, está me assistindo, se você é um homem que está traindo a esposa, está me assistindo. Eu não quero saber o que você fez. Eu quero saber de dizer para você que acima de todas as coisas ruins que você cometeu, Jesus é o maior. Jesus é maior do que o diabo, Jesus é maior do que qualquer governante, Jesus é maior que todas as coisas. Jesus, ele está aqui, ele está no teu quarto, ele está na tua cozinha, ele está na tua sala, ele está aí, ó, nesse televisor agora. Toca nele, toca em Jesus, ele quer te libertar neste dia. Deus te abençoe, nós vamos para um rápido intervalo e já nós voltamos, porque nós estamos no Natal Missionário. Natal está chegando aí, são 664 famílias que nós sustentamos, famílias de missionários que pregam o evangelho, que eu estou fazendo aqui agora, eles fazem todos os dias e nós estamos mantendo eles lá no campo missionário. E contamos com você. Vamos para este rápido intervalo, vamos aí ouvir algumas divulgações dos nossos projetos e também um louvor maravilhoso para você ouvir na sua casa, tá bom? É bem rapidinho, nós já voltamos. Fica na paz, que Deus te abençoe. Uma viagem ao coração africano. Este é o tema da nova edição da revista Vida Missionária, a revista dos Gideões Missionários da Última Hora. Através da revista Vida Missionária, você estará acompanhando uma grande viagem do pastor Ivandro Morim, juntamente com o pastor Alexandre Bernardino, ao grande continente africano, onde miséria e fome são as palavras adequadas no lugar onde Gideões Missionários da Última Hora têm feito um grande trabalho de evangelização através da vida dos seus missionários. Para adquirir a revista Vida Missionária, é muito fácil. Ligue agora mesmo no telefone que você está vendo na tela e seja um assinante da revista Vida Missionária ou através do www.gideões.com.br. Você acessa o nosso site, clica em Revista Vida Missionária, efetua o seu cadastro e em poucos dias estará recebendo um boleto bancário para o pagamento da Revista Vida Missionária e em poucos dias recebendo a nossa edição da Revista Vida Missionária
a revista dos Gideões Missionários da Última Hora. Parece que não tem mais jeito. Você diz, meu Deus, eu não vou suportar. É que vento forte é esse que não quer acalmar, que faz você sofrer, que faz você chorar. Meu irmão, o vento tem soprado, você é afrontado, o inimigo quer te ver no chão. Quem é o inimigo? Se Deus está contigo, não tem perigo, seta, laço ou maldição. Você está protegido pelo Altíssimo, o grande Jeová, Deus bendito, que muda o tempo, anda no vento, este é o onipotente Deus, Deus tremendo, Deus de força, honra, glória a Deus. Ele ordena e este vento vai embora. Quando Deus fala, treme a terra, o céu se abala. Quando Ele estende a sua mão, o mundo para. E ao ouvir a adoração de um servo fiel, Ele se levanta do trono e é festa no céu. Quando Deus vê a aflição de um escolhido, estamos em todos os cantos do mundo fazendo missões. Somos mais que milhões. Somos mais que milhões. Com um exército de nordestinos, nordestinos e dionitas, realizamos a cada ano o Natal Missionário de Fé. Natal que reúne centenas de descamisados e famintos. Natal que lhes proporciona alegria e muitos presentes. Comida e roupas novas. Bom, nós estamos entregando aqui os brinquedos para as irmãs que dirigem a classe da Escola Dominical das Crianças, aqui na tribo Santa Lemoê, que eles vão fazer uma promoção. Né? A criança vai ter que responder o versículo bíblico para ganhar um carrinho desse. Está bem? Então nós vamos passar agora para a nossa irmã, que é a esposa do irmão Rubens, aqui é a esposa do pastor, né? A esposa do pastor Rubens, entendeu? Que passará a entregar para as professoras, para quando fizerem a escola dominical e o concurso, então eles ganharem, tá bom? São algumas caixas. Não é o Natal Missionário que estão fazendo, não. Natal Missionário depois.
é que nós estamos doando para as crianças aqui da tribo. Está bem? Deus abençoe. O trabalho aqui está lindo, aqui está vocês servindo a Jesus e a criançada também servindo ao Senhor. Senhor nosso Deus, nós agradecemos a Ti, ó Pai, por ter chegado até aqui a tribo de Santarém. Te louvamos, Pai, pelo Teu servo irmão Rubens, a sua esposa, seus filhos e todo o povo que mora aqui, ó, te louvamos, aleluia, as crianças, todas as irmãs, e todos os teus filhos. Aleluia. Que continue com a tua mão estendida, fazendo prosperar a salvação de almas. Nós oramos, Deus, e agradecemos por tudo, Pai, em nome de Jesus, porque tu vive e reina para sempre. Amém e amém. Que maravilha, né? Você ouviu aí essas nossas divulgações, você ouviu também aí este louvor maravilhoso e tudo concernente ao que eu acabei de falar aqui, né? Que está neste livro maravilhoso, que ele, como está aqui, é o livro mais sublime na face da terra. Ele é aberto, você está vendo? É a boca de Deus falando conosco. Por isso, leia a Bíblia. Não deixe de ler a Bíblia. É muito gostoso você ter este bom costume de ler a Bíblia todos os dias. Deus vai estar te despertando, você vai estar aí sendo uma pessoa inteligente. Se você não sabe ler, peça para o teu filho, teu neto, teu amigo, teu companheiro, ler a palavra de Deus para você, que é muito bom, tá bom? Você vai descobrir coisas lindas. Jesus vai falar contigo através da sua palavra. Todas as vezes que você abrir, você vai encontrar Deus falando com você, tá bom? Eu quero pedir mais uma vez a você que está nos assistindo para que participe conosco do Natal Missionário de Fé. O que é o Natal Missionário de Fé, Pastor Reuel? Você vai entender com essas simples palavras. Existe o 13º, né? Existe? Então, os Gideões Missionários da Última Hora, nós mandamos todos os anos para os nossos missionários o Natal Missionário, que seria mais do que um 13º, porque todo missionário ganha mais um reforço financeiro, e além disso, o missionário ganha presente, o missionário ganha donativos para as crianças do Amazonas. Esta matéria que você está assistindo aí do Amazonas, esta última viagem que o pastor Cizino fez, um homem que agora em novembro vai completar 74 anos de idade, mas está nos deixando um exemplo tremendo. Será que nós vamos deixar só com o pastor Cizino, gente? Será que o pastor Cizino é o único que Deus escolheu? Não. Eu lembro muito bem quando Deus chamou o pastor Cizino, escolheu o pastor Cizino. Eu estava lá na casinha de madeira, lá na Zuína, num bairro aqui em Camboriú, certo? Na casinha do irmão Agenor, de saudosa memória, já foi embora, já partiu para o Senhor. E na casa da irmã Nair. Lá Deus falou desta maneira: Cizino,
eu vou levantar um grande trabalho meu nesta cidade e nesta nação e fora dela, eu vou tocar em milhares e milhares de corações. E você faz parte desses milhares. Hoje, nós estamos aí com muitas pessoas, um contingente muito grande de pessoas que estão todos os dias indo ao banco, todos os dias nos telefonando, pedindo um carnê missionário. E eu quero pedir a você que faça parte conosco. O que é o carnê missionário? Está aqui. O carnê missionário dos Gideões Missionários da Última Hora. Você já ouviu aí também, né? A divulgação, os jovens aqui falando sobre o nosso carnê. É muito simples. Esse carnê aqui, eu sempre digo que é um dos melhores carnê que você já teve na sua vida. Sabe por quê? Porque todo carnê que você adquire em casa, carnê seja do que for, você tem que tirar do bolso, certo? E ele te dá despesa. Para você ficar ali correndo o risco, né, de uma hora acertar num prêmio, alguma coisa assim. Outro é um carnê que tira dinheiro do seu bolso para pagar uma mensalidade do seu carro. Outro é um financiamento da sua casa própria. Mas eu quero dizer uma coisa para você, isso aqui é bem diferente. Esse carnê aqui é o carnê que ele é uma chave. É uma chave. Você vai pegar ele e receber na sua casa para começar. Ele não tem prazo de validade. Isso que é importante. Não tem prazo de validade. Você adquiriu o carnê dos Gideões, você adquiriu uma chave. E é a chave da vitória. Você pode acreditar no que o pastor Reuel está falando hoje. Se não for assim, você manda o carnê de volta. Você peça o carnê missionário através do nosso site, que você está aí acompanhando, está passando aí no rodapé do seu televisor. O nosso site, os nossos telefones. Você ligue para nós, peça um carnê. Você não vai perder, você vai ganhar. Quem sabe Deus está aguardando você descobrir isso. Precisou o pastor Reuel falar. Então eu falei, está aqui a chave da tua vitória. O banco exige a partir de 10 reais. Então você veja bem, você vê que às vezes tem pessoas que falam a partir de 50 reais, 100 reais, não é verdade? Mas não, o pastor Reuel está dizendo para você, entenda bem, a partir de 10 reais ainda é o banco que exige. Não é o Gideões, o pastor Cizinho, o pastor Reuel, não somos nós, não. É uma ordem do banco e uma organização deles. Então, mais 10 reais dentro de 30 dias você vai conseguir. Só que o meu desafio é esse. Você está com um problema? Você está com a tua empresa falida? Você está com um problema sério financeiro? Não deixa isso continuar acabando com você, não. Pega essa chave da vitória aqui, em nome de Jesus, e você vai ver que as coisas vão deslanchar. Você vai ficar assim, assustado até, dizendo, meu Deus do céu, tô igual aquela irmã lá de Minas Gerais que vem no Congresso dos Gideões. Sabe o que essa irmã fazia? Tirava leitinho de cabra, tinha duas cabras, tirava leite de cabra, vendia, ouvindo nós pelo rádio, e mandava sua ofertinha, 20, 30 reais por mês para os Gideões. Você quer saber quem é essa mulher hoje? Essa mulher, ela, depois que ela começou a ser uma Gideã missionária, essa mulher, ela veio no Congresso dos Gideões agora, há 2 anos passado, pegou o microfone e testificou. Eu quero dizer para vocês que eu sou aquela mulher que tirava leite de duas cabras para vender o leite, para me sustentar, e tirava oferta para os Gideões. Deus me abriu uma grande porta. Daquelas duas cabras se transformou numa vaca. A vaca deu cria, se transformou em uma vaca e um bezerro. E assim por diante, hoje eu sou uma fazendeira. Eu tenho muitas cabeças de gado, tenho muitas terras. Deus multiplicou o meu celeiro, querido. Deus quer te abençoar. Essa que é uma grande verdade. O que eu não posso admitir, nós não podemos admitir, é que você permaneça vivendo na miséria, mas é em todas as áreas. Não é só financeira, não, porque isso aqui não é um troca-troca, não. Dá 100 para cá, que Deus vai te abençoar. Não, não existe isso. Eu estou falando embasado na Bíblia Sagrada. A Bíblia diz, aqui a palavra de Deus nos diz, fazei prova de mim. Você pode pegar a sua Bíblia e ler a palavra de Deus, que ela vai estar te esclarecendo aí, que em Jeremias e em muitas outras partes da Bíblia, você vai encontrar aí a passagem de Deus, a palavra de Deus falando com você, traga o dízimo à casa do tesouro, fazei prova de mim, e a Bíblia diz, clame ao Senhor, em Jeremias 33:3, a Bíblia diz, clame a mim, e responder-te-ei, e anunciar-te-ei coisas grandes e firmes que não sabes. Só não recebe quem não clama, certo? E são coisas grandes, espantosas, que você vai dizer assim, meu Deus do céu,
por que, que eu não descobri essa chave antes? Então, leia a Bíblia, acima de tudo, aceite a Jesus como teu Salvador, peça um carnê missionário e não fique por aí. Você vai receber também, através do carnê missionário, certo? Você vai receber também o projeto que nós temos, entre muitos, o projeto África. Que coisa linda, né? Projeto África. Nós temos aqui essa viagem que o pastor Alexandre Bernardino, pastor Ivandro Murim fizeram lá em Beira, na África. E eles estão aqui trazendo desde Nampula, Beira, África, dois projetos lindos que nós temos da África e também as nossas outras viagens. Uruguai, Argentina, Ilha de Páscoa, Ilha de Chiloé, tantos outros projetos que você pode pedir. Peru e assim por diante. Então, eu quero convidar a você para ser um Gideão missionário da última hora. Eu vou estar fazendo uma oração pela tua vida. Esta oração é uma oração de determinação. Eu vou determinar que você, a partir de hoje, não seja mais a mesma pessoa. Eu não vou admitir mais que você fica mesquinhando, sendo escravo de Satanás. Esta vai ser o objetivo da oração. A partir de hoje, Deus vai quebrar esta algema que está nos teus braços aí. Deus vai romper com isso. Essas correntes que estão te amarrando aí e você não consegue dar um passo em todas as áreas. Você vai se alegrar, as correntes vão rebentar, a algema vai quebrar. E as portas dos céus vão se abrir para você. E é hoje, através desta oração, que eu vou fazer com você agora. Você quer orar comigo? Então vamos orar. Eu quero orar com você. Você faça o teu pedido, eu quero te dar uma oportunidade. Você possa fazer aí uma prova, um ato de fé. Se você quiser colocar a mão no teu coração, você pode colocar a mão no teu coração. Se você quiser, assim, pastor Reuel, eu vou colocar a minha mão no televisor. Eu estou com muita fé. Pode colocar a mão no televisor. Se você falar assim, pastor Reuel, eu vou pegar o documento aqui, esse documento que é do meu filho, um documento de um imóvel nosso, do meu marido, eu vou, faça o que você quiser, a carteira, está sem dinheiro dentro da carteira, é um ato de fé, pega a carteira e determine agora. É uma oração de determinação. Nós vamos orar agora e o quadro da tua vida vai ser mudado em nome de Jesus. Este mesmo Jesus que nos deu a ordem para ir pregar o evangelho, só que não é um evangelho de falência, não é um evangelho de tristeza. É o evangelho de salvação, é o evangelho de riqueza, é o evangelho que ele é o dono do ouro e da prata, é o evangelho de prosperidade, sim. Tem pessoas que não gostam de falar nisso, né? Mas eu falo mesmo, porque o meu Deus é o Deus que prospera, ele tira o homem da falência, transforma tudo, e a glória da segunda casa é muito maior que a primeira depois que você aceita Jesus. Você quer isso? Então ore comigo, eu vou te abençoar agora, em nome de Jesus. Senhor meu Deus, meu Pai, eu estou, Senhor, neste momento com milhares e milhares de pessoas, convidando os teus filhos para se tornarem um Gideão missionário da última hora. Ó Senhor, nós aqui estamos na terra cumprindo a tua ordem, o que está escrito aqui em São Marcos 16 e verso 15. Senhor, os teus discípulos deram ouvido. A tua igreja primitiva permaneceu e nós, a nossa geração do século 21, aqui estamos pregando o teu evangelho, te obedecendo, fazendo missões, sustentando atualmente 664 famílias de missionários. E eu estou convidando os teus filhos, Senhor, para que eles possam fazer parte desse contingente, desse batalhão de pessoas para sustentar os missionários. Eu quero te pedir agora, eu quero determinar no poder do teu nome, que é sobre a minha vida, eu quero determinar, Senhor, que todas as muralhas, que todas as algemas, que todas as correntes infernais diabólicas, todas as setas malignas, todo espírito de Satanás lançado contra esta pessoa, seja derribado agora, destronado, destruído, algemas quebradas, correntes arrebentadas agora, em nome de Jesus, eu declaro essa vitória para todos os teus filhos, agora e para sempre, amém, amém. La salvación está en tus manos, cree en Jesús, pues Él te ha salvado, limpió mis pecados. Me ha sanado.
resucitado por ti y por mí fue resucitado. Era que